Quem abre? Vamos lá, começar a entrevista coletiva do Mano Menezes. Mano, boa noite. Queria que você falasse do desempenho do seu time, né? O futebol que o Corinthians apresentou nessa primeira partida na Arena Corinthians. Te decepcionou, não apenas pelo resultado, mas aquilo que foi mostrado pelos jogadores em campo? Não, penso que encontramos dificuldades esperadas, porque o jogo se desenhava dessa maneira. O Figueirense esperando a gente, bem posicionado, e não tendo que tomar a iniciativa do jogo para tentar construir. Acho que deve estar gravado, mas na semana passada abordamos esse assunto. Já nos defendíamos bem, fazíamos transições boas, e quando o adversário nos atacava, chegávamos na frente para marcar. Mas que faltava a outra parte da equipe, que logo logo iríamos enfrentar adversários que nos esperassem, e aí sim teríamos que tomar a iniciativa e saber propor o jogo. As dificuldades que encontramos é que nossos meias tiveram dificuldade para jogar, porque concentraram uma marcação muito forte no setor de área defensiva. Porque tivemos essas dificuldades, nossos meias foram buscar a bola muito atrás, e isso não resolve. Eles têm que posicionar a intermediária ofensiva nossa nas costas dos volantes para trabalhar a profundidade, para entrar na área do adversário quando a jogada se abre. Poucas vezes tivemos o lance individual para abrir uma marcação como essa, porque você precisa ter o lance individual para desencaixar e depois tornar a jogada com mais qualidade. E esses problemas se refletiram no resultado final do jogo. Eles voltaram para o segundo tempo, deram um chutão, a gente saiu errado, a bola entrou no nosso sistema defensivo, tomamos um gol e era tudo que não podia acontecer num jogo como esse. Aconteceu. E a gente está muito triste em função disso, por não ter feito o resultado e não ter feito um bom jogo. Mano, o futebol é muito caprichoso, né? Você poderia ter empatado, pelo menos, se não fosse o goleiro. Agora, o Guto Ferreira falou aí no seu lugar que ele ouviu durante a semana que o Figueirense dele era o time ideal para a inauguração do estádio Itaquera, justamente porque se deixava no ar que seria um time mais fraco contra o Corinthians. Né? Ele não disse isso eu estou interpretando o que ele falou. É que esse negócio de time ideal ele usou, inclusive, para motivar o time dele. Até que ponto você acha que isso é verdade, se ele motiva mesmo o time? E se alguém do Corinthians achou que era realmente o adversário ideal para se enfrentar nesse momento? Não, quem achou foram seus colegas. Foi ninguém do Corinthians. É importante a gente colocar isso que foi falado durante a semana, porque o Figueirense era o lanterna do campeonato, não tinha feito nenhum gol. E eu também ouvi como ele ouviu. Mas ninguém do Corinthians disse isso. Mas no futebol, o fato é menos importante do que a versão. Você pega, usa a versão, joga dentro de um vestiário, você pode motivar um grupo. Mas eu não acredito que isso tenha sido determinante para o resultado do jogo. No futebol se perde motivado também. Quando o outro tem mais competência, a gente perde motivado também. Senão seria muito fácil. Inventava uma história, jogava dentro do vestiário, motivava um grupo e sempre você ia enfrentar ele com mais garra, com mais determinação. Não acho que faltou garra ao Corinthians. No segundo tempo, inclusive, a gente construiu para chegar no mínimo ao empate. Mas da mesma forma que às vezes ganhamos com uma condição parecida como eles nos ganharam, hoje perdemos e não temos nada para reclamar. Mandão, o que eu mais tenho escutado aí ultimamente é que times com novos estádios entram num novo patamar, né? Que o estádio transforma realmente o time, coloca o time numa outra realidade. Queria saber se isso vai acontecer com o Corinthians a curto prazo. Se o estádio vai carregar o time também ou se isso não é uma verdade absoluta. Não, os estádios não jogam futebol. As equipes é que jogam futebol. O que é muito comum acontecer
acontecer, quando você chega num patamar de construir um estádio dessa grandeza, paralelamente você constrói um time para essa grandeza. Então é isso que nós estamos tentando construir. E não é tão fácil como as pessoas pensam, né? Você precisa avançar, precisa ter calma, precisa ir qualificando aos poucos. A gente já avançou um pouco nesse aspecto, já falamos muito sobre essa reconstrução, mas o que vai fazer o ambiente que precisamos construir, eu abordei isso, até citei o exemplo do Grêmio, que teve dificuldade no início, é a equipe, o torcedor sentindo essa equipe identificada com ele dentro do campo, aí sim o ambiente pode se tornar mais fácil. Uma coisa só, isolada, não constrói uma equipe vencedora. Mano, por favor, os seus dois meias, o Jackson e o Renato Augusto, funcionaram menos do que você queria, ou então do que o Corinthians precisava, e se você pretende insistir na partida do meio de semana com os dois? Vamos esperar um pouco. Primeira vez que o Renato faz 90 minutos, né? E acho que ele participou bem do jogo, procurou o jogo, foi um jogador que tomou muita iniciativa. E com mais lucidez, passou pelos pés dele a iniciativa das principais jogadas que construímos. Jadson teve um pouco abaixo de Jadson. Mas a equipe esteve um pouco abaixo dela. Então individualizar nessa hora seria injusto em cima de um resultado negativo. Eu só falei porque tu citaste os dois meses. Isso também tem que ter continuidade. Você não pode pegar um jogo isoladamente que não funcionou e aí desistir da ideia. Você precisa melhorar a ideia. É isso que nós estamos fazendo. Mano, queria que você falasse se a ansiedade de resolver o resultado nessa estreia da casa, nessa festa que a torcida do Corinthians fez, atrapalhou o Corinthians, e comentasse também, por favor, a saída do Fagner. Se foi por algum problema físico, se ele estava cansado ou se foi por opção do treinador. Então, o Fagner pediu para sair. Naquele momento eu ia tirar um dos volantes para fazer uma substituição semelhante que fiz. Colocar Danilo na meia, baixar um dos meias, que foi Renato Augusto, para uma segunda função, porque nós estávamos com muita iniciativa, com muita liberdade de iniciativa aquela hora. Então não se justificava mais um volante só de contenção, ele precisava participar mais da armação da jogada e era isso que eu ia fazer, mas não ia fazer com o Guilherme na lateral direita, ia fazer com a saída de um dos dois volantes. Mas o Fagner solicitou uma substituição e por isso que fiz ali e coloquei o Guilherme para cá. A outra questão? A ansiedade? Sobre a ansiedade, isso. Ah, naturalmente íamos ter ansiedade num jogo como esse. Talvez ela tenha atrapalhado na primeira parte. Mas depois que a equipe sofreu o gol, inclusive, ela se soltou mais, ela passou por esse sentimento com mais naturalidade. Mas na primeira parte, penso que influenciou um pouco. Mano aqui, boa noite. Depois de 103 anos, os corintianos escutando algumas ações dos torcedores rivais, hoje, apesar da derrota, é um dia especial para o torcedor corintiano. O que você diria para os seus netos daqui a uns anos sobre o dia de hoje? Foi um privilégio ter vivido ele, juntamente com todos os corintianos. Gostaríamos de ter feito uma vitória para que ela fosse completa, que o dia de hoje fosse completo. Mas, sem dúvida nenhuma, para quem passou, que o torcedor do Corinthians passou nesse período, hoje vai ser um dia inesquecível. Mano, aqui, eu queria que você falasse um pouquinho do psicológico da sua equipe. Eu sei que você já falou um pouquinho sobre isso, deu ênfase ao primeiro tempo, mas as jogadas muitas vezes aceleradas, conclusões que poderiam ser feitas talvez de maneira simples, elas não saíram. Eu queria que você falasse do psicológico, o que você teve que trabalhar durante a semana e do que você viu, se isso fez tanto efeito quanto o ferrolho do Figueirense, por exemplo. Penso que o Figueirense tem mais mérito do que a parte psicológica que afetou. A questão técnica foi um pouco prejudicada pela velocidade da bola maior do que a gente está acostumado. Foi visível que alguns passes foram com profundidade maior, primeiro tempo principalmente.
E a tomada de decisão foi um pouco prejudicada, assim, principalmente na primeira parte do jogo, em função de todo o ambiente, de tudo que foi criado por um dia tão especial. Mano, no meio da semana, no amistoso em Curitiba, claro que o fato de não ser uma disputa por três pontos, né, um jogo como hoje de inauguração de estádio e tudo mais, esse meu time do Corinthians parecia ter encontrado um caminho, apesar de todas as mudanças que você fez naquela partida, principalmente com a atuação dos dois meses. O que é que naquele jogo funcionou que hoje não deu certo, na tua opinião? Por que o rendimento da quarta-feira foi tão melhor que hoje? E lá tínhamos mais espaço, muito mais espaço. O Leto tomou a iniciativa do jogo, primeiros minutos inclusive nos dominou. Estava jogando com essa empolgação que estava aqui hoje. Então, quis atacar, quis jogar mais. E jogadores de qualidade gostam muito desses espaços. E, então, foi possível ver essa transição com bastante qualidade, armação de jogada com mais qualidade, movimentação mais lúcida. E hoje esse espaço não está à nossa disposição. Nós temos que resolver as questões quando o espaço não está à disposição de outra maneira. Mano, aqui ó. Eu queria te perguntar a respeito da postura da equipe, que se você acha que faltou desde o início, por toda a festa e por toda o sentimento de nova casa, faltou a postura da equipe desde o início, como foi após tomar o gol? E se no meio da semana essa postura seria diferente jogando no Carimbé, por exemplo? Será um jogo completamente diferente no meio de semana do que foi hoje. Todos os próximos jogos serão diferentes do que foi hoje. Eu penso que a equipe saiu organizada para tomar a iniciativa do jogo, mas ao meu ver perdeu um pouco de retomada de bola no meio campo e não ganhou na mesma proporção a armação e a qualidade das jogadas que precisaríamos para arriscar uma postura de menos retomada de bola. Então, esse equilíbrio que precisamos achar e que não esteve presente no jogo. Não, aqui é a Arena Corinthians hoje foi palco de mais uma festa.